fazer um breve resumo aqui, bem rápido, espero eu, para vocês poderem saber identificar quando é sopro de insuficiência ou estenose de acordo com a válvula. O raciocínio é sempre em relação a descobrir se é B1 ou B2 e o foco. Se o foco é tricúspide ou mitral, é em relação a B1 que vocês vão raciocinar. Se o foco é aórtico ou pulmonar, é em relação a B2. Tá? Por que B1, por que B2? B1, fechamento das válvulas atrioventriculares. Atrioventriculares, tricúspide, mitral. As duas fecham ao mesmo tempo, porque o movimento é coordenado, do sangue passando para o átrio, para o ventrículo, e do ventrículo passando sangue para as válvulas, passando sangue para a artéria aórtica e a artéria pulmonar. Beleza. Sei o que é B1, sei o que é B2. Agora eu raciocino o seguinte, o sopro. É sopro sistólico ou sopro diastólico? Como é que eu sei se é sopro diastólico ou sistólico? Na hora que você for fazer a ausculta, você vai sentir o pulso radial do paciente. Toda vez que você sentir o pulso, você está sentindo a sístole. Então, quando você vai auscultar a primeira bulha, vai ser quando você vai auscultar um som antes de sentir o pulso radial, antes de sentir a sístole. Quando é que eu sei que é B2? É quando eu ausculto um som de bulha depois de sentir o pulso radial. Beleza. Já sei quando é B1, já sei quando é B2, já sei quando é sístole, já sei quando é diástole. O próximo raciocínio é o quê? O foco. O sopro só vai ser bem audível no coração inteiro, no tórax inteiro, se for um sopro de grau 4 ou grau 3. Tá? Sopros mais fracos na escala de Levine, 2 ou 1, não necessariamente vão ser auscultados no coração inteiro. O ponto de melhor ausculta do sopro indica necessariamente qual válvula está acometida, com estenose ou insuficiência. Só tem esses dois problemas, ou a estenose ou a insuficiência. Então, todas as válvulas podem ter estenose ou insuficiência. Alguns casos são mais prevalentes do que outros, mas enfim. Vamos ao seguinte raciocínio agora. O sopro. Estou pensando agora um sopro só. Estou no foco, vamos pegar um foco qualquer aqui. Foco mitral não, foco tricúspide. Estou escutando o foco tricúspide. Vou até apagar os outros para ficar mais visível para vocês. Um sopro que pode ser diastólico ou sistólico. Senti ali o pulso radial do paciente, identifiquei se é diástole ou sístole. Um sopro diastólico em relação a B1, que é a relação a tricúspide, é sempre um sopro de estenose. Mas por que é um sopro de estenose? Quer dizer, o sangue está tentando passar do átrio para o ventrículo, mas não consegue. E essa tentativa de passagem faz um barulho, que é o sopro. Tá? Então, você pensa aí na analogia. Você está com um cano cheio de água com muita pressão. Você tampa a passagem dessa água parcialmente, ela não faz um barulho de pressão? Então, o sopro diastólico é esse sopro que ocorre antes de fechar a válvula. Então, se é um sopro antes de fechar a válvula, quer dizer, a válvula está tendo impedimento de passagem. Quando que tem impedimento de passagem? Estenose. Agora vamos pensar o raciocínio inverso. Eu tenho um sopro sistólico em relação à tricúspide. Pô, o que acontece na sístole, gente? O coração vai chegar num ápice de pressão interna máxima e vai ocorrer despolarização e vai ocorrer a sístole, certo? Na sístole, o coração está tentando ejetar o sangue para a artéria pulmonar e para a artéria aórtica, certo? Beleza, se não tem problema com a artéria nem aórtica nem pulmonar, foda-se, o problema não é esse. Agora, se eu tenho um problema e o sangue está retornando, que é uma insuficiência, eu vou ter um sopro sistólico em relação à tricúspide. Vamos explicar melhor. O coração fez a sístole, ejetou o sangue, só que a válvula tricúspide, por problemas no músculo papilar,
quer dizer, nos músculos papilares ou na cordoalha, né, da cordoalha tendinha, está insuficiente, por algum problema, o sangue está retornando. Ou seja, os músculos cardíacos ou a cordoalha tendinha não estão segurando a válvula o suficiente para, nesse momento de pressão da sístole, impedir o refluxo. Se isso não ocorre, essa válvula está insuficiente. Ela não fecha no momento de sístole. Então, no momento da sístole, eu escutei um sopro, é o sangue retornando. Se o sangue está retornando na tricúspide, essa válvula está insuficiente. Raciocinou? Pensando de novo. Sopro diastólico em relação a B1. Melhor audível na válvula tricúspide. Estenose. Por quê? Sangue tenta passar, mas tem dificuldade, fazendo sopro de estenose. Sopro melhor audível em tricúspide, mais sistólico, sopro sistólico. O que é? É o sangue retornando. Se o sangue está retornando, depois do fechamento da válvula, que é o som do B1, eu tenho uma insuficiência, certo? Agora vamos fazer o outro raciocínio, que agora você, espero que já tenha entendido, mas em relação a B2. Vamos lá. Vou só apagar aqui essas coisinhas. Beleza. Eu tenho agora o foco aórtico e o pulmonar. Os dois são relacionados a B2, que é o fechamento das válvulas aórtico-pulmonar, que ocorre depois da sístole, que a sístole ventricular tenta injetar o sangue. Beleza. Depois que tentou injetar o sangue, vamos ter esse barulhinho do fechamento das duas válvulas. Agora vamos raciocinar que eu estou no foco aórtico. Melhor, estou no foco pulmonar. E eu estou escutando um sopro. Pô, estou no foco aórtico, estou escutando um sopro. Eu vou pensar em B2, que é a segunda bolha. Identifiquei se o sopro é diastólico ou sistólico. Vou fazer o seguinte raciocínio. Sopro sistólico quer dizer o quê em relação a B2? Quer dizer que o sangue está tentando passar na válvula e não está conseguindo. Se o sangue está tentando passar na válvula e não está conseguindo, essa válvula está estenosada. Certo? Por quê? Por alguma doença, cardiopatia congênita, sei lá, por N motivo que essa válvula pode estar estenosada. A válvula está estenosada, o sangue não passa, eu faço o sopro. É o mesmo raciocínio da mangueira. Se está tampando a mangueira, a água está lá na pressão, está tentando passar, não consegue passar, vai dar um sopro. Um sopro, um som de passagem de pressão. No caso da ausculta, é sopro. Então você está pensando ali, pô, tem um sopro sistólico. Melhor audível na válvula aórtica, estou pensando em B2. Se ele ocorre antes do fechamento da válvula aórtica, é uma estenose, quer dizer, o sangue não consegue passar, porque a válvula provavelmente está estenosada. Agora o raciocínio inverso, na diástole. Diástole é o relaxamento do ventrículo. O ventrículo está relaxando para descer mais sangue do átrio. Se nesse momento a válvula pulmonar ou aórtica não fecha o suficiente, o sangue vai retornar. É questão de gravidade, gente. O coração fez a sístole. E se está tudo bem, o sangue passou, vai fechar a válvula tudo direitinho. Nesse momento, com a diferença de gravidade, questão de gravidade, o sangue vai retornar e vai fechar as duas válvulas, que são essas conchinhas. O sangue entrou aqui, fechou. Beleza. Está funcionando direitinho. Mas se a válvula está insuficiente, ela não está fechando. Então, no momento ali que tiver a diástole ventricular, o sangue, tanto da artéria pulmonar ou da artéria aórtica, está retornando. Pô, se o sangue está retornando, ele vai fazer um barulho de sopro. Então, um sopro diastólico, que ocorre na diástole ventricular, é de retorno sanguíneo.
Se tem retorno, quando é que tem retorno? Na insuficiência. A válvula não está dando conta, ela está insuficiente. Se ela está insuficiente, é um sopro o quê? Diastólico, melhor audível, no foco aórtico ou pulmonar. Tá entendendo? Agora vamos fazer um raciocínio aqui você. Vou apagar tudo. Vou botar aqui o texto, para vocês poderem raciocinar. Vou aumentar a fonte aqui. Sopro diastólico, melhor audível e mitral. Pensei em quê? Primeiro, para raciocinar. B1. Se eu pensei em B1 e o sopro é diastólico, sopro que vem antes do fechamento da válvula é o quê? Estenose. Beleza. Agora outro pensamento aí de raciocínio. Vamos lá. Foco pulmonar. Estou com um sopro diastólico também. Sopro diastólico no foco pulmonar. Pensei em quê? Para raciocinar. B2. Se eu pensei em B2, eu faço esse raciocínio aqui em cima desse desenho. Se é um sopro diastólico, é um sopro de retorno. Se o sopro de retorno é o quê? Insuficiência. Acabou. Sempre quando você tiver dúvida, e se você não souber raciocinar isso que eu falei, você desenha. Só desenhar, cara. Ó, desenhou B1, B2. Botou aqui B1, tricúspide mitral, B2, aorta pulmonar. Botou diástole, sístole, diástole. Aí você vai raciocinar. Se você quiser desenhar, você desenha. Enfim, o cara vai te dar o caso clínico ali. Sopro sistólico em tricúspide, melhor audível em tricúspide. Aí você faz aqui um rabisco aqui, ó, sopro. Faz uma seta aqui, ó, apontando para B1. Se ocorre depois de B1, insuficiência. Se ocorre antes, você faz aqui a seta aqui, ó, apontando para o fechamento. A válvula não está impedindo o sangue de passar. É uma estenose. Tudo que ocorre antes do fechamento é estenose. O que ocorre depois do fechamento é insuficiência. O mesmo raciocínio para aórtico e pulmonar. Você faz esse esqueminha aqui, sístole, diástole, B1, B2. Sopro sistólico, aórtico, em relação a foco aórtico. É o que? Antes de fechar a válvula aórtica. Ele ocorre aqui, antes do fechamento. Se o sopro é antes de fechar, estenose. Se o sopro é depois de fechar, é de retorno sanguíneo. Então, é sopro de insuficiência. Só isso. Muito simples. Espero que tenha ajudado vocês. Um abraço.